Segundo alguns, o começo da arquitetura situou-me ligado ao abrigo, com duas vertentes, a gruta e a cabana. Portanto, é um invólucro no qual o homem terá mais conforto, portanto, abrigo, das intempéries, etc. E abrigo em relação aos perigos que enfrenta fora desse abrigo. Animais, tempestades, cataclismos e por aí fora. Mas o que a componente que se mantém hoje é de abrigo e de conforto.